Olá, motocas! QJ Motor apresenta novas duas motos no salão de Chongqing. É o Chongqing Motor Show 2021. Pois é, vamos mostrar para vocês mais uma custom na faixa de 300 cilindradas, a Flash 300S e a nova YI550, moto nova com visual retrô. Fica comigo até o final porque por aqui você não perde nenhuma novidade. Pelo menos a gente tenta te mostrar todas as motos do mundo. A QJ Motor é a marca premium da Qianzhang. A Qianzhang é uma gigante chinesa, dona da Benelli, dona da Keiwei, dona da QJ Motor. Tem parceria atual com a Harley Davidson, inclusive estão produzindo aí novas motos em parceria. A Flash 350, galera, é uma moto bem bonita, chama a atenção com a sua suspensão dianteira invertida, farolzinho redondo, tanque em formato clássico, formato de gota. São dois escapamentos montados de uma forma um pouco diferente do que a gente está habituado a ver. Freio a disco em ambas as rodas, ABS de canal duplo. O garupa que se lasque, meu amigo. O garupa anda bem lascado ultimamente, né? Vantagem aí para a TR300, que vai ter um assento mais confortável pro garupa, inclusive com o CC Bar. Nessa moto, por exemplo, o garupa ele vai se lascar, porque o banco é minúsculo, você vai ter que customizar esse banco aí pra levar sua namorada, coisa e tal. Enquanto você vai curtindo aí algumas imagens da moto, bora passar aqui algumas informações técnicas do modelo. Um verdadeiro cruzador americano em tamanho reduzido. Moto com motor bicilíndrico, refrigeração líquida, são 296 centímetros cúbicos de cilindrada, gerando aí 31 cavalos de potência, 9.000 RPM e o torque de 2,7 kg força metro a 7.000 RPM, deixando essa moto com uma configuração um pouquinho superior à TR300. Ela tem aí dois cavalinhos a mais. A altura do assento em relação ao solo de 715 mm, algumas partes cromadas, moto que vem com a suspensão invertida, com as rodas de liga. Eu achei bacana, curti mesmo o visual da nova Flash 300 da QJ Motor. O pneu dianteiro é o 120/80/16, na traseira 150/80/15. É uma moto muito leve, pesando apenas 163 kg, galera. Previsão de preço dessa moto um pouquinho a mais aí de 3 mil euros, ou seja, moto custando menos de 20 mil reais, um valor ideal para uma TR300, para uma Flash 300, caso a QJ Motor ela aparecesse por aqui. Configuração bacana, viu? Nova custom, deixando a galera aí realmente com os olhinhos lacrimejando, porque a moto tá bonita e tem uma configuração legal, uma moto em 300 cilindradas que caberia no bolso de muita gente. E aí, curtiram? Vocês podem comentar, deixar a mãozinha para cima. Bora mostrar aqui mais um lançamento da QJ Motor. Moto no estilo retrô, a nova YI550, moto montada na base da Leontino 500. Sim, aquele modelo lá da Benelli. Bom, QJ Motor, Benelli, Qianzhang, tá tudo em casa, né? YI550 com uma linha mais clássica, moto que vem aí com discos duplos na dianteira, suspensão também invertida, por ali uma pequena carenagem no farol, farolzinho redondo todo em LED. Sim, carenagem no farol deixando a moto com estilo mais clássico, deu pra ver por ali também o radiador, tanque também no formato mais clássico, mas tem ali um formato que o piloto pode encaixar as pernas com mais facilidade. Escapamento ficou dentro do meio termo, o monochoque aparente já clássico das motos da Benelli, assento naquela cor meio café, né, meio café com leite, assento em peça única com leve desnível. Bacana, visual imponente, chama atenção. Mas e aí? Do que essa moto é capaz? O motor também é bicilíndrico, com 549 centímetros cúbicos de cilindrada, gerando aí 48 cavalos a 7.500 RPM e o torque de 5,2 kg força metro a 5.500 RPM, ou seja, moto que vai andar fácil, meus amiguinhos. Sem contar, é claro, com o ABS de dois canais. Não tenho aqui todas as informações técnicas ainda, mas deu para sentir que é uma moto com uma configuração muito bacana, com freio a disco duplo, com ABS de dois canais. Não deu para ver também o painel da moto, mas é uma moto que custaria na faixa de 4.490 euros. Euro hoje, deixa eu ver, R$6,26. Então, meus amiguinhos, essa moto custaria menos de 30 mil reais, ou seja, R$28.107, um preço bem bacana para uma moto nessa faixa de cilindrada, com essa cavalaria, com essa configuração. Curti, viu? Vou deixar aqui também as duas mãos para cima para a nova YI550. Difícil de falar o nome da moto, né? Mas enfim, moto com visual bonito, montada na base da Leontino 500, e uma moto que agrada não só pela aparência, mas também pela configuração. E aí, curtiram esses dois modelos da QJ Motor? A marca premium da Qianzhang? Aparentemente essas motos serão lançadas apenas na Ásia, mas seria muito bacana, seria muito interessante ver essas motos por aqui no Brasil também. Se você concorda comigo, você pode deixar sua opinião, você pode comentar à vontade aqui nesse vídeo. Lembrando sempre de fazer a sua inscrição
inscrição no canal, a sua inscrição é muito importante, ative esse sininho. Na descrição, cotação do seu seguro Surrai com desconto Bilmotoca pelo link da Surrai. Qualquer dúvida na hora de fazer a cotação, você fala com o nosso corretor, o André Amassato. Sempre bom, né, cara, ter um seguro. É muito importante que você tenha um seguro, mantenha o seu bem protegido. E com o cupom Bilmotoca, você tem um super desconto na contratação do seu seguro Surrai. Aqui embaixo, Academia do Mecânico, faça você mesmo a manutenção da sua moto. Seja o cara referência entre seus amigos, o cara que saca de moto. Por aqui, todos os links das redes sociais do canal. A gente se fala, segue o jogo. Eu não vou parar até te mostrar todas as motos do mundo. Galera, beijo grande. Beijo do Bill.